Yo, Mazeto aqui te trazendo o review completo do Moondrop Space Travel no melhor dos momentos para você que tem 150 pila, um pouquinho a menos talvez no bolso, para fazer esse investimento que provavelmente, após você assistir o review completo, com diversas testagens, microfone, de latência, de... enfim, diversas testagens, tá bom? Pode ficar tranquilo. No final das contas, você vai decidir se vai ser seu próximo fone, se você vai deixar o like no vídeo ou se vai deixar o dislike ao final, né? Então se preparem para uma viagem completa. Ele não fez essa piada. E pra começar aqui esse vídeo, cara, comenta aí agora a palavra barba, que isso vai ajudar demais, não só no crescimento desse canal, mas mais importante, que esse vídeo chegue a mais pessoas que também querem economizar com produtos de qualidade. Fato que esse fone foi um dos mais pedidos para review aqui no canal. Lembrando, tem a galera aí que é meio conservadora do mundo EM, muito por conta dessa marca produzir diversos fones cabeados, né, que chamam bastante atenção no mercado, que tem sim uma qualidade imposta muito boa, mas que fica, a galerinha fica com aquele pé atrás de... pô, meu irmão, ele vai lançar um fone Bluetooth, tipo, nada a ver. Você que é meu público aí do outro lado, né, a galera que tá inscrita, tá ligado que aqui o canal tem muito mais fone Bluetooth. Ainda assim, temos fones cabeados, Chi-Fi, Hi-Fi sendo mostrados aí. Então dá um confere na playlist que tem de fones. Eu escrevi como fone Bluetooth, mas é fone geral, tá? Que você vai entender muito melhor nessa questão também de lembrar, né, que o Bluetooth tem uma limitação tecnológica em entrega de qualidade de som. Voltando aqui um bocado, algo notável nesse fone é que ele não tem uma tampa de case. Alguns vieram trazendo um pensamento de que, poxa, acho que a Moondrop quis economizar com material, ou seja, tirou fora a tampa em si e também aquela dobradiça. Já eu vos trago um pensamento do quê? Cara, lembra que o nome é Moondrop Space Travel, né? Viagem, vamos dizer, espacial, vamos dizer. Então, cara, imaginou ali que aquele fone é como se fosse uma nave que tá desacoplando, né, do seu sistema ali em direção ao espaço. Enfim, viagens à parte, cara, comenta aqui embaixo qual que é a teoria que você acha mais plausível. Eu trago um outro pensamento pra vocês também em relação ao quê? Porra, Mazeto, tô com medo aqui então desse fone ficar caindo. De repente eu coloco na bolsa, jogo ali e pô, ele não vai soltar, não vai ficar fora da case, não vai ter um problema de recarga. Então, o que eu percebi com ele é que sim, há esse problema. Tá vendo que tá ali atrás, ó, em cima da mesa? Pois é, cara. De vez em quando, gatinha pula ali em cima, e aí o LED da case dele já indica que é como se ele tivesse desacoplado a nave e voltado. Então, por mais que vocês estejam vendo aí a força que eu uso balançando ele de cabeça pra baixo pra ele cair ou não cair, rola esse... essa chatice. Para tal, a própria Moondrop coloca lá no link de venda, que tá aqui embaixo, inclusive, a case que eles fizeram, que é uma case, assim, tanto quanto trabalhada, vamos lá, tá? Então, o pensamento que eu trago é, em que ponto que eles quiseram economizar com plástico, a tampa e uma dobradiça, mas fizeram uma case que não é uma case qualquer, não é um silicone transparente para vir de graça, teoricamente, com fone. Então, até que ponto ela não quis, de repente, te empurrar uma venda casada, hein? Moondrop, sei não, hein? Mas quando você tira os AirPods... oh, quer dizer... brincadeiras à parte, porque, cara, a concha dele lembra muito um AirPods, né? Vamos lá, assim como trocentos outros fones Bluetooth que vieram de outras marcas. E quando você coloca eles no ouvido, né? O primeiro pareamento já traz aquele feedback sonoro, né? De connected. Ele fala uma vozinha feminina, meio kawaii, inclusive fofinha. E o que eu percebo muito é que ele tem um conforto muito bom. Nada pega na cartilagem, tá? Ele fica bem encaixado no meu canal auditivo. Aquela borrachinha que veio no tamanho perfeito. Lembrem-se que tem outras borrachinhas. Muitos de vocês vêm reclamar nos comentários que o fone escorrega, cai, você não consegue nem caminhar, tá ouvindo música. Isso se deve muito à borrachinha estar errada, tá? Pra você. O detalhe que eu costumo trazer pra vocês é, quando você tira a borrachinha, você nota que o bucal dele traz a redinha de metal, tá? Diferente das redinhas de tecido, eu sempre prefiro essas. Por quê? As de tecido, aquela trama delas, absorve e gruda muito a umidade que tá ali internalizada. E junto a essa umidade também tem detritos. Então isso tudo possibilitaria aquele bug chato pra caramba que acontece com muitos de vocês, de, pô, Mazeto, caraca, com 2 meses de fone, um lado tá mais baixo que o outro. Para a solução deste problema, vou deixar lá no final do vídeo aqueles cards que aparecem, mas calma aí,
Não avança agora não, filho. Controla sua ansiedade. Volta pra cá. Um vídeo cheio de soluções, inclusive como você soluciona essa questão aí. Lembrando, mais um detalhe acerca de você usar a borrachinha correta, o tamanho correto, é você fazer o vedamento perfeito, vamos dizer assim, o mais próximo do perfeito psicoanal auditivo, muito porque ele possui o ANC, Active Noise Cancelling, cancelamento de ruído ativo, do qual a gente vai tratar mais pra frente desse vídeo. Voltando aqui então, logo quando você veste ele pareou no seu dispositivo, cara, você já tem um isolamento passivo. Cara, que eu dou nota 9 em 10. Existe um aplicativo cujo qual não funcionou para a versão da MIUI, não lembro qual, que veio antes do HyperOS no meu Xiaomi Mi 11i. Cara, tentei a versão antiga, tentei a versão nova, que acho que é 2.0, que você só vai conseguir baixar no site da Moondrop, tá? Vou deixar aqui embaixo também no descritivo o link desse site. E, bom, dei a sorte de atualizar para HyperOS e agora eu consigo ali acessar. Tem poucas funções, tem poucas configurações. Para mim é um crime, cara, você não conseguir configurar barra personalizar o que você quer. E maior ainda, crime ele não ter o ajuste de volume. Ou seja, normalmente o lado direito seria para o volume mais, né? E o esquerdo volume menos. Eu uso isso bastante e não tem aqui, cara. Assim como também eu senti falta de ter os botões de ANC Off, ANC On e Transparent Mode. É, beleza, Mazito. Dá pra você acessar diretamente na Aisha, ou seja, é um fone que, teoricamente, você não precisaria ter um aplicativo, porque tudo que você consegue fazer, tudo que ele entrega, já está configurado, já está pré-configurado, a não ser uma outra coisa, por exemplo. Se você não quer que ele ligue o Transparency Mode, se não me engano é esse, você consegue configurar no aplicativo para ligar só a ANC On e a ANC Off. Mas, cara, são coisas que praticamente ninguém vai fazer. Nesse momento vocês estão ouvindo a captação de áudio dos microfones do Space Travel, cara. Então, olha só, tecladinho, mais ou menos uma distância de trabalho, se você utilizará desta forma, né, videochamadas, então fazendo aquela gameplay, dá pra ouvir o teclar? E se eu ficar meio... tá ligado? Que eu tô perdendo o jogo, fiquei aqui teclando mais forte. Esse teclado já é bastante silencioso, dá pra ouvi-lo? E se eu parar de falar, ó? Se eu voltar a falar, o teclar diminui... som, não sei, cara. Lembrando, esse aqui é um ambiente que não está tratado acusticamente, então ele tem um certo reverb, tem um certo delay chato na voz, mas como é que vocês me ouvem? A minha voz fica muito nasalada, fica muito artificial, ou fica uma voz mais natural se comparada com a voz que vocês estão ouvindo durante esse vídeo? Ambiente externo, próximo à rua, e se liga, vai passar moto, vai passar carro, cara, e como é que vocês acham? Dá pra ouvir em meio a essa história, barulhento, ficando furado e tudo mais? Uma certeza pra mim é que em ambiente externo, esses cancelamentos de ruído que tem, cara, de modo digital, é óbvio, eles não respondem bem quando o ruído é muito rápido. Olha só como é que minha voz piora, tenta buscar uma melhora, mas não consegue. Eles vão funcionar bem quando é um ruído contínuo, ar-condicionado, motor de carro perto, esse tipo de coisa. Frequências contínuas ele funciona bem e não adianta. Ah, mas até nos fones mais caros é assim? Grande maioria, para não dizer quase todos. Então, já que eu citei sobre game, eu sei que muitos de vocês vão comprar para utilizar justamente para isso. Então, vocês estão vendo de cada lado aqui os testes referentes à latência. Lembrando, cara, números de 250 milissegundos para cima, nosso cérebro já consegue datar, já consegue perceber aquela diferença de sincronia, né? Na falta de sincronia entre a voz e o vídeo. E abaixo disso, a maioria de nós não consegue perceber. Então, nesse quesito, o que vocês acharam dos resultados do Moondrop Space Travel? Você compraria para utilizar para jogar seus jogos, cara? Comenta aqui embaixo. Já que iniciamos a fala aí de cancelamento de ruído ativo, né, famoso ANC, eu vou fazer uma comparação direta ao T13 versão ANC, justamente por eles estarem mais ou menos na faixa de preço. De um lado, o Moondrop Space Travel com menos 35 decibéis de redução, atingindo uma faixa bastante interessante ali, mas claro, lembra que, cara, esses valores são bastante baixos, se comparado a outros fones que eu vou citar logo logo. E de outro lado, temos menos 28 decibéis de redução do T13 ANC, porém a grande separação aqui é que, nesse lado, temos um ANC um pouquinho melhor, de fato, você consegue perceber uma redução maior do que o T3 ANC, porém no T3 ANC ele tem algumas configurações a mais do aplicativo. Já você que procura por um Active Noise Cancelling mais forte, que eu sei que vocês vão querer saber, procura aqui no canal os vídeos de, na ordem mais ou menos de valores, QCYHT05, QCYHT07, Baseus Bowie M2S, Xiaomi Redmi Bud 5, se não me engano, que eu ainda vou fazer o vídeo. Depois acima tem Halo W1NC, tem Realme Buds Air 5, cara, tem bastante fone para vocês pesquisarem. Lembrando, os saltos de valor são ascendentes, então também pensa se de repente você é uma pessoa que tem uma hipersensibilidade auditiva, você necessita de mais cancelamento de ruído, então seu foco vai ser o ANC.
Se você não for uma pessoa que busca um ANC mais poderoso, mais forte, que eu acho que a maioria de vocês que estão me assistindo por conta desse fone, na verdade vocês querem a qualidade de som, mas joga na balança, se, porque tem gente, cara, que às vezes nem usa o Active Noise Cancelling, tá? Então vai lá, compra o fone e esquece que tem aquela função, porque só plug and play, bota a musiquinha. Embora eu diga que se você nunca testou um fone com Active Noise Cancelling e adquiriu um, cara, muito provavelmente você não vai querer mais voltar atrás de ter fones pra tudo, pra você caminhar na rua, nananã, que não tenham Active Noise Cancelling. Transparency Mode, porque agora você abrindo os microfones para trazer informação, ou seja, você tá percebendo que tem alguma coisa acontecendo ali, você ligou o Transparency Mode, você consegue escutar, tem alguém querendo falar contigo, ter uma conversa, de repente você tá cheio de bolsa, não consegue tirar o fone, aí, cara, você tá com aquilo ligado, você consegue ouvir a pessoa, e mais importante ao meu ver, parece de fato que você não tá usando fone. A voz não sai tão aqui de dentro dessa região. Experimenta fazer assim, ó, falar tampando os ouvidos, você vai ouvir sua voz, quanto mais você coloca o dedo pra dentro, você vai ouvir sua voz vindo daqui do meio, assim, ó, só que lá de dentro, cara, é esquisito, e aí você não consegue ter uma noção de volume, então você vai ter uma conversa falando muito alto com a pessoa, falando como se estivesse assim, ó, falando com a pessoa, vocês estão ligados? Então esse fone é muito natural essa questão, claro, o tom da voz que você tá ouvindo não é tão natural, né, porque aí vem aquela parte de digitalização, então, nesse quesito não, mas interessantíssimo por conta de essa sensação, esse feedback, só estar presente nesses fones que eu citei, que são os valores mais altos. Tempo de recarga dos fones de 1 hora, tempo de recarga da case de 1 hora e meia de média. A Moondrop não nos passa informação segmentada do quê? Quanto que ele dura com o Active Noise Cancelling ligado, quanto que ele dura sem Active Noise Cancelling ligado. Eu utilizei ali por mais ou menos umas 2 horas e meia com o Active Noise Cancelling ligado, volume de mais ou menos 70%, e ele caiu lá para uns 60% de bateria, 50% e poucos%. Então dá para perceber que ele alcançaria as 4 horas, de repente, propostas pela Moondrop, em comparação, novamente, ao T3 ANC, já que está na faixa de preço. Vocês entenderam que ele é o competidor direto, né? Que dá os tabef ou não vai dar os tabef. Ele, de fato, sim, o T3 ANC tem mais horas de entrega. Então esse também é um dos fatores que corroboram para sua escolha final, porque tem muitos de vocês que vão optar pela maior bateria possível. Não há quick charge nesse bonitão. É, eu não gostei da porta de recarga dele ficar embaixo ali. Lembra que eu falei lá no início do vídeo que uma simples trepidação na mesa que tá aqui atrás, cara, fez com que a luzinha dele da frente indicasse que o fone saísse, né, vamos dizer assim, e voltasse e começasse a recarregar? Pois é. Então, o fato dele estar deitado, esses níveis de trepidação podem fazer com que ele escorregue um pouquinho e a recarga seja ineficaz. E chegamos ao real destaque desse fone, que inclusive tá na descrição do mesmo, cara. Posso falar pra vocês assim, cara, esse carinha, ele conversa muito com o meu gosto pessoal. Agora eu posso tratar do T13 normal, já que é um fone que pra mim é o melhor fone entrega de áudio da QCY, de maneira direta. O Space Travel é como se fosse um T13, só que um upgrade do quê? É um upgrade consciente, bem resolvido demais na entrega de subgraves, graves, que faltavam no T13 pra mim. De vez em quando, determinados estilos me puxavam a ligar um presetzinho que eu fiz com um pouquinho a mais, né? Aquele chutinho a mais ali no sub, um chutinho a mais no grave. E não só entrega isso, como ele tem ali o plug and play, ele chama de referência no aplicativo, e aí tem mais 2 presets, sendo eles o bass hat, que vai, claro, né, para quem conhece o termo, vai te jogar um pouquinho mais da região de graves e subgraves, vai trazer mais gordura, que vai trazer mais relevo ainda, que vai trazer mais subsolo, sabe, você vai sentir mais os graves e aquela extensão referente a eles, cara. E também tem o outro, que é o monitor, cujo qual aí já faz aquela dropada nessa região grave e subgrave. Vocês estão vendo as imagens na tela aí, tá? Que a própria Moondrop disponibilizou na descrição desse produto. E, cara, eles funcionam de uma maneira que eu nunca vi antes. Por quê? Porque eles não são radicais. Os presets da QCY são tenebrosos. A maioria deles, para todos os fones que eu já testei, cara, são bastante radicais. São horríveis alguns. Outros conversam melhor. Mas os da Moondrop, cara, são bem direto ao ponto, sem radicalismo. Com certeza há uma interferência positiva de DSP, e assim, cara, é um som macio, porém caloroso, não tão caloroso,
Tá? É, senão, eu falando assim, de repente vocês vão entender de uma maneira radical. Lembra, ele não é um fone radical. E é um timbrezinho que tem um quê de punch na guitarra e no baixo. Então, além de, claro, trazer uma naturalidade de som, que para mim é bastante importante. Então, você coloca um Angra Carry On e tudo isso fica muito nítido para quem conhece a gravação que estava rolando, né, a gravadora que estava rolando, o tipo de instrumento que eles utilizam, o timbre de cada instrumento. Então você percebe muito do que acontece ali, inclusive com uma espacialidade bastante interessante. Região dos médios, ali o Pina Gain, cara, muito bem resolvido. A voz está muito natural, cara, sem brincadeira, sem brincadeira. Pô, quem conhece André Matos aí vai se ligar se tiver esse fone. E assim, não é nada extremamente para trás, tá longe da fonte ali de gravação, vamos dizer assim, do final, né? Mas também não é nada lá na frente, entendeu? Ele tá levemente só frontalizado, mas que, cara, tá, ao meu ver, muito gostosinho. Ainda mais que eu gosto muito de ouvir vocal, linha de backing vocals também. Então estão muito bem resolvidas. Backing vocal feminino eu senti que tá um pouquinho ali. Não tão nivelado com backing vocal masculino. Mas enfim, detalhes à parte. Não é um fone brilhoso, tá? Não vai ter aquele agudinho chato lá naquelas frequências aí que eu não lembro o nome agora. Nada de rasgadas no seu ouvido. E você ouve cada pratinho de bateria. Se você botar, por exemplo, a Nightmare to Remember, tá ligado? Quem conhece Mike Portnoy, vocês vão entender o que eu tô falando. Que ele bota aqueles mínimo pratinho que você ouve só um. Negocinho assim no meio da gravação. Você vai ouvir tudo, meu filho. Se você bater ele, você vai adorar esse fone. Posso dizer, cara, que ele é 95% um fone all-rounder, que é o quê? Plug and play para qualquer, quase qualquer, né? 95% dos estilos musicais. Pelo menos para mim, novamente, muito pessoal, tá? Jazz, clássico, rock, prog metal, djent, heavy metal, thrash metal, o que seja. Cara, com uma mínima equalizada, se você quiser uma gordurinha a mais, bota um bass head. Se você quiser, de repente, ouvir um jazz ali mais agudo, não, mas assim, menos grave, você bota ali um monitor. E you know what I'm saying, bro? Se você adquirir, você vai entender o que eu tô falando. Fone bastante versátil, mas é claro, mais uma vez eu tenho que lembrar vocês, ele não alcançará os níveis de detalhamentos, espacialidades e tudo mais de fones cabeados, IEM. E, enfim, cara, dá uma olhada de novo lá na playlist de fones de ouvido que vocês vão encontrar com certeza alguns fones bastante acessíveis. Aquele momento que de fato você quer botar o fone para excluir tudo, qualquer atividade e centrar a sua percepção na música. Mas nem tudo são maravilhas, cara. E o volume neste fone, de fato, é um volume um pouco mais baixo do que o do T13, do que os demais fones que eu citei. Exemplo, mais ou menos, não posso datar com toda certeza. É como se você plugou seu T13, plugou seu HT05, plugou seu Halo. No volume 7 você tá gostando de ouvir, tá conseguindo ouvir tudo de boa. Se você botar no mesmo volume 7 Space Travel, é como se ele estivesse no volume 5.9, tá? Então você vai ter que sempre lembrar que ele tá um pouquinho atrás de volume. Ah, mas então eu boto no máximo e tá tudo certo. Cara, no máximo ele é alto. E eu não recomendo isso. E lembra que eu citei no Active Noise Cancelling que essa função vem para ajudar, inclusive, nessa questão de volume? Pois é. Quem não tem um fone com Active Noise Cancelling, muitas das vezes está no busão com aquela barulheira horrorosa e a tendência é que aumente o volume. E essa função veio para salvar isso. Você liga o Active Noise Cancelling e você consegue tirar aquele ruído indesejado e não aumentar tanto o volume e não prejudicar a sua audição a curto, médio ou longo prazo. Numa galáxia, num planeta onde estamos acostumados com R$ 150 de média a procurar fones da QCY, fones da Halo, fones da Redmi, surge a Moondrop vindo bizarramente chamando com um voador com os dois, tá ligado? Com os dois pés no meio da peita, bum! E fala: ó, agora eu quero minha fatia do mercado. Estejam cientes que eu estou aqui, esperamos que tragam atualizações desses problemas, cujo qual eu fui citando para vocês durante o vídeo. Ele destrona o T13, T13 ANC, de repente T13X, já que, né, ele veio também nessa pegada dessa família T13, Halo Monipods ANC. Cara, destrona, vamos dizer assim, se nós citarmos diretamente a qualidade de som, tá? Que é o grande destaque, a grande resolução, a grande definição desse produto. Então, se você busca a qualidade de som extrema com até R$ 150, cara, não tenha pena, não tenha medo, vá de Moondrop Space Travel. Se você busca mais customizações, mais não sei o que, não sei o que, de repente pesquisa melhor, assiste o review completo do T13 ANC
E lembra que eu citei no início do vídeo? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Se você não gostou, você chega aqui e deixa seu dislike. Este é o momento. Se você gostou demais e pretende continuar assistindo, se inscreva no canal e te aguardo nos próximos vídeos. Forte abraço. Obrigado, gozaimashita.